Salve, salve, galera. Olha o Baiano aí novamente, né? E aí, Baiano, como é que você tá? Bem ansioso, animado, mas com mais sede, né, mano? Só um troféu não quer significar que eu sou campeão pro resto da vida, né, mano? Campeão tem que fazer todos os dias. Pois é, não é verdade, galera. O Baiano, né, na verdade, ele competiu esses dias. Eu, particularmente, eu não consegui estar presente lá, né? Foi até um debate aí do Baiano, né? Porque ele tinha me ligado, né? Falando pra ele poder estar indo lá, né? Prestigiar o momento dele lá, né, grande? Só que realmente eu tava ocupado no serviço, né? Foi praticamente o dia todo. Mas e aí, Ban, o que você tem pra falar desse dia da sua competição? Ah, mano, eu acho que vou ser sincero, mano. Os caras perderam um monte de conteúdo, mano, porque sou natural, então tudo que eu faço, qualquer pessoa pode agregar e se ele aprofundar mesmo no conhecimento, ele vai ficar com shape igual, mano. Você tá ligado? Então, se assim, eu fiquei triste por você não ir, mano. Não assim, triste, triste, mas assim, as pessoas que me seguem através do seu canal, pia, eles querem conteúdo. Você tá entendendo? Que a galera fala, mano, grava a competição do baiano, mano, grava a alimentação do baiano, mano, tira a medida do baiano. Mas você não tem que pedir pra mim, você tem que falar pro Silvano encher o saco dele, mano. Fazer ele colar mais no canal dele, fazer ele movimentar o canal dele. Tá ligado? O Luciano tá de deixado, mano. Você não tem que cobrar só de mim, ah, baiano, você não grava. Mano, não tenho tempo pra gravar essas paradas porque ainda não tenho câmera. E às vezes algum conteúdo que vai sair quando o Luciano tiver tempo. Uma hora ou outra, porque ele sair do trabalho, como vocês veem aí, ó. Tô de servente de predeira, que você sabe que o shape é de servente. Patrocínio ficou em cima de boa, tá tudo tranquilo. Esse aqui é eu que mesmo quero pra não ficar paradão. Então, tô de boa dessa questão. É que muita gente vai falar, baiano, e o patrocínio? Eu falo, mano, o patrocínio tá 110%, mano. Não tem erro. Estamos com data e dia marcado para o próximo campeonato que vai valer o Procard. Se nós não levar, nós vai chegar perto, mano. Show, top demais. Então essa competição que você competiu agora foi na Classic Contest, né? É, foi a Classic Constant da NPC, mano. Pra galera que não viu aí, esse aí é o brabo. Aqui, galera, ó, troféu que o baiano pegou agora, né? O brabo tá aí. Medalhona também, veio pesada, hein, fi. Bem pesada essa daqui, Rapaz, essa é mano. bonita, viu? Eu subi na Open. E essa categoria só tinha cara brabo, mano. E eu ainda consegui ficar top 6. Foi só os armários dessa vez? Nada. Lá era tri-armário, mano. Era 3 em 1. Tá, pô. Mas você sabe, né, velho? Os caras é gigante, mano. Cada um faz seu trabalho, mano. É isso que eu falo. Chegou um cara e falou assim, mano. É, eu postei o um vídeo e marquei ele, né? O nome lá. É, me esqueci até o nome. Só que aí ele viu na maior intenção, achando que eu tava zoando ele, você tá entendendo? Mas não, mano. Cada um faz o seu trabalho, mano. Se eu levei esse top 1 aqui, ó, foi porque eu suei, caralho. Pra mim tá com esse boné aqui, com essa marca de empresa, eu passei a minha vida toda treinando sem saber onde eu ia parar, mano. Parei dentro de uma empresa para fazer um galpão e daí consegui um patrocínio do nada. O cara viu minha força de vontade, você tá entendendo? Aí não adianta você falar, ah, baiano, você me motiva, mas você não faz uma porra pra me motivar pra ver que você tá se motivando, mano. O que adianta você me dar motivação e você não procura motivação? Eu não quero que você me motive, mano. Eu quero que vocês me vejam e procurem evoluir, mano. Porque se só fosse pra me ficar falando, eu ia fazer que nem muitos fazem aí do YouTube. Vai pra academia, pega um pezinho e começa a falar 2 horas de relógio. E o treino que é bom, o desenvolvimento que é bom, nada, mano. Eu quero desenvolvimento não só de mim, mentalmente, fisicamente, como de vocês que seguem e acompanham o canal, mano. Não adianta você ser um atleta e não ter conhecimento, mano. Você tá entendendo? Você tem que ter o conhecimento, você tem que saber o que você quer, porque pra ser atleta não é fácil, mano. Baladinha, não sei o que é balada, mano. Não sei o que é churrasco, não sei o que é curtir, mano. Eu vivo minha vida assim, ó. Um beat. Lento. Porque pra você criar massa muscular é tempo, mano. Não é coisa da noite pro dia, de um mês, 2 meses que você vai botar o bagulho pra bombar, não, mano. É tempo, mano. Então é só o que eu tenho pra falar pra vocês, piá. Foi uma conquista zica, mano. Me desculpa aí por não ter gravado antes, né? No dia seguinte e tal. O Lucivano queria, mas eu tava muito desabilitado, pois esse campeonato, pra mim, é profissional, que você tá ligado que é NPC, não é IFBB, mano. Você está ligado que os bagulho muda, né, mano? Então me dediquei muito, fiquei muito desabilitado, inclusive desmaiei alguns dias aqui. Por falta mesmo do cabo, né? Baixou tudo, então fica muito difícil. Imagina você zero carbo, zero água e ter paciência. Você não tem paciência, mano.
Você fica puto, chutado da vida com você mesmo. Então aí vai desculpando e assim, tô procurando a melhora para mim, não vou ficar mais em redes sociais divulgando o meu trabalho, você tá entendendo? Quem me acompanha, me acompanha. Os de verdade eu sei quem são, não adianta eu ter 10, 12 mil lá no meu Instagram. Eu sei que são de verdade, mano. E vocês que me acompanham, que troca ideia comigo, vai ver esse vídeo e vai falar, pô, o Baiano representou a gente, mano. Tô representando vocês que troca ideia comigo, que lá manda um salve lá, mano, tá entendendo? Quero mandar um salve aqui pra galera mesmo agora, piá. Mudando de assunto, que eu também não posso deixar de dar um salve. Eu queria mandar um salve lá pra Minas Gerais, mano. Queria mandar um salve pra Monte Claros, pra Morrinhos. Queria mandar um salve lá pra galera de Brasília aí que veio competir aqui também, que foi um sucesso. A galera veio shapeada, mano. Só veio os armários da Magazine. Mandar um salve lá pra Bahia, pra minha galera lá, pra galera de Aparecida, Colina Azul, o Caravelo Sul. Mandar um salve pra galera da tropa aí, mano, que sempre acompanha a gente. E eu vou te falar um trem, mano. Não acha que isso aqui vai me dar descanso? Eu nem descansei, mano. No domingo eu já fui treinar na barra em paralela, segunda eu já fui pra academia, minha rotina voltou ao normal. Só que tem uma diferença. Fui campeão um dia e tô correndo atrás pra ser de novo. Agora é através, em busca do Procard. E vocês, piá, que subiu comigo, que se desanimou, mano. Vocês vão encontrar caras melhores do que vocês, sempre pra vocês, sempre evoluir, mano. Sempre vai aparecer um cara com a melhor moto pra te impulsionar na vida e falar, mano, eu vou comprar uma moto igual a dele, mano. Mano, eu vou chegar no shape desse cara. Mas se você criar olho gordo, a usura num shape que foi conquistado na raça e você não ter a dedicação, a determinação, você só vai ser mais um desocupado criticando um cara que tem um futuro top, mano. Então, antes de você criticar qualquer pessoa, mano, veja o seu dom. Veja a sua capacidade. Será que você é superior a ele para criticar aquele cara que tá ali todos os dias batendo no 12? Vocês têm que se motivar, mano. Eu motivo vocês? Então me mostra que minha motivação tá fazendo valer a pena, mano. Cadê a teta? Cadê o peitão? Cadê o shapezão? Cadê os bíceps, mano? Vocês que fala que segue, que é isso, que é aquilo, mostra o shape de vocês, mano. Tá na hora de vocês mostrar quem é vocês. Eu não tô nesse canal aí só publicando pra ganhar visualização. Foda-se a visualização. Foda-se os compartilhamentos. Foda-se os likes, mano. Eu quero todo mundo nessa porra bugando shape, mano. Eu quero vocês conversando comigo, mandando a foto da dorsal larga, mano. Mas não tenha condição. Mas se você tem a determinação, não adianta comida, não, mano. Porque eu sou experiência, prova viva disso. Eu não tinha o melhor arroz, eu não tive o melhor proteína, eu não tive o melhor franguinho. Eu comi o que tinha sem reclamar, mano. Não vai nessa não, mano. Nada. E vocês que falam, ah, eu não tenho tempo, eu trabalho o dia todo, eu sou servente, mano. Vou tomar meu banho e vou pra academia botar pra fuder. O que é que tu tem pra reclamar da vida? Pra um sonho, piá, não existe obstáculo se você for determinado. Não existe, mano. Poucas palavras pra vocês. Isso aqui não só foi pra mim. Primeiramente a Deus, o meu patrocínio, a minha esposa. Luan Campanini, Jaine, que minha equipe é Jaine e Luan Campanini, mano. Você bota na descrição lá o Instagram da galera, mano, que são eles dois que me preparam. O Luan toma conta da minha alimentação pose, a Jaine me cumprimenta na pose. Sucesso, galera. Pois é, isso aí, né? Foi um debate aí com o Baiano e tudo mais. E já complementando aí o vídeo, galera, às vezes vocês sempre se perguntam, né? Eita. Eita, Priula. Cachorrinho. Tá com fome, né, não? Pois é, galera, né? Por que que, né, sempre demora, por exemplo, os vídeos, eu não consigo trazer mais vídeo frequente. Cara, é complicado, porque assim, na hora que o baiano muitas vezes mais precisa, alguns momentos que ele tá aí, eu não realmente não tem como eu vir, né? Porque acontece imprevisto, meu serviço mesmo. Acontece, o baiano me liga, manda mensagem, eu falei: "Caraca, velho, eu tô no serviço agora, não tem como eu sair daqui". E aí como eu muitas das vezes eu acabo de sair do serviço, eu vou ligo pro baiano, né? Falo: "Baiano, acabei de sair agora, onde você tá?". Né? E já o baiano já, né, já tá em outro momento, outra fase. Falei: "Não, é piá, né, que você fala?". É, agora não dá, não precisa mais, não sei o quê, já saí do evento, isso e aquilo. E aí fica esse jogo, sabe? Às vezes o baiano também fica um pouco frustrado, né, baiano? Chateado, né? Por Mano, causa de algumas eu vou coisas. ser sincero, mano.